Bem-vindos ao Albergue, eu sou a Lid. Eu sou a Edilaine. Esse é o Albergue no Teatro, especial de quarentena. E hoje nós vamos fazer uma entrevista especial com o diretor da companhia Pessoal do Faroeste, o Paulo Faria. Paulo, eu queria começar falando com você, como é que está essa rotina mediante a pandemia? Você tem alguma rotina? Como está sendo o seu dia a dia? Sim, eu moro a 6 quadras do teatro. Eu, desde que a gente entrou em confinamento, isolamento social em março, eu fiquei 50 dias aqui dentro do teatro, onde eu estou. Estamos aqui na sala de vídeo, a segunda, quarta e sexta, no próprio bairro. E a gente tinha, nessa primeira fase, que foi até o dia 10 de maio, a gente tinha pessoas morando aqui também, né? Por conta, de tudo. E eu adoeci, foram 50 dias bem difíceis. E aí agora a minha rotina está mais tranquila. Eu estou conseguindo ficar em casa também, trabalhando um pouco, né? Porque eu voltei a escrever, eu sou dramaturgo, diretor da companhia Pessoal do Faroeste. E a gente tem um instituto aqui em Direitos Humanos, né? O Instituto Luz do Faroeste, né? Por isso esse envolvimento com essas questões humanitárias aqui. E, enfim, do espaço produzir essa campanha, que é o Fome Zero Luz, né, que a gente está entregando na primeira semana de cada mês. A próxima semana vai ser de entrega cestas básicas para 1.000 famílias aqui do entorno, né? E essa campanha a gente quer que dure 1 ano, e além das cestas a gente já está conseguindo entregar, fazer uma inclusão social através da cultura. Elas estão recebendo caixas com livros, as crianças, né, com tintas, e a gente quer cuidar dessas famílias durante 1 ano, tendo o alimento como porta de entrada, mas fazer a inclusão delas em todos esses equipamentos culturais aqui. A gente tem um balcão de atendimento da OAB em Direitos Humanos, que acontece às quintas aqui. Então a gente quer dar assistência para essas famílias, às vezes alguém que não tem documento, tem muitos estrangeiros, né? Enfim, então essa tem sido a minha rotina, esse novo projeto que eu não esperava me envolver da forma que me envolvi. E estou escrevendo textos sobre essa experiência de conhecer tanta gente, né? E situações extremadas, né? São famílias que moram em cortiços, ocupações, favelas. A gente está numa periferia central, na região da Luz, na Cracolândia, na Rua do Triunfo, que é a boca do lixo, a boca do cinema de São Paulo. Ô, Paulo, como foi para vocês, como companhia, e para você, principalmente como diretor, responsável de um espaço tão icônico da nossa cena teatral, como foi para vocês receberem a notícia do confinamento, da pandemia em si? Olha, tudo foi muito rápido, né? A gente estava em pleno carnaval, a gente tem um bloco aqui. Quando terminou o carnaval, foi quando a gente começou a ter informação do que estava acontecendo na Europa, né? E que ia chegar aqui. E a gente estava em cartaz com uma peça, O Assassinato do Presidente, que a gente ia ficar até final de abril, né, com a peça. E aí, vamos parar, né? Foi uma situação de parar. E aí eu fiz uma postagem, dizendo que o teatro não ia fechar. Isso fez até a Folha de São Paulo me ligar para saber o que seria o único espaço que ia manter relação com temporada. Aí foi quando eu falei: não, mas quando eu digo teatro não fecha, é que eu não penso teatro só como relação de palco e plateia. A gente é ferramenta para questões ligadas a direitos humanos, né? Eu sou um ativista em direitos humanos. Então, e a gente está numa região da cidade. Quando eu vim para cá no primeiro momento, eu vim para ficar atento à polícia. A polícia tem sido muito, sempre foi, né? A gente fez uma peça chamada Homem Não Entra. Essa peça tratava da expulsão das prostitutas em 53, 30 de novembro de 53, pela polícia. O Jânio Quadros, prefeito, com o governo, uma articulação dali da zona de confinamento, que hoje é a rua Cesário Lombroso, era Itabocas. E aí elas foram expulsas, a polícia foi lá, fechou tudo, pau, e elas vieram para cá. Então, isso sempre acontece. Todo final de ano a polícia aqui tem uma ação sempre muito desastrosa e violenta. Então eu vim para saber como é que ia ser, né, a Cracolândia. A polícia, desde que o Dória assumiu aqui, ela é diária, é bomba, que atinge esses cortiços, essas famílias que a gente está atendendo agora com cestas, né, que moram no entorno. Então é um genocídio, é uma coisa muito terrível.
Para minha surpresa, né, não tinha polícia, não tinha ninguém aqui, e eu ganhei 30 quilos de alimentos orgânicos. Aí eu chamei algumas lideranças que eu conheço daqui, ó, você não quer levar para os grupos, a ONG Mulheres da Luz, das profissionais do sexo, das prostitutas do Parque da Luz, entrou em contato, saber se a gente podia ser endereço para receber as cestas da campanha delas. E há pouquíssimos dias, 2, 3 dias, essa notícia espalhou no bairro. Então a gente tinha 600 pessoas na porta, né? E famílias, você fala, uau, como, né? Como essas pessoas estão passando fome? Como é que a gente consegue ficar? Fique em casa. Como? E aí vi que essas famílias, elas estavam fora de qualquer mapa. Eu estou fazendo hoje o mapa da fome na região. É um mapa, literalmente, eu ganhei do Fórum Mundaréu da Luz um mapa grande aqui da região, que é o contrário, é onde tem comida para quem está na rua, né? Eles fizeram um mapa muito legal, identificando onde conseguir comida de graça, ou quem está na rua e para quem está dentro de casa com fome. A gente está falando de um bairro muito pobre, né? A gente está falando de uma periferia central de São Paulo. Então, saiu uma matéria há pouco no jornal dizendo que o foco aqui vai ser muito maior do que na periferia de São Paulo, de fato, o foco no centro, onde moram essas famílias pobres, né? Que é uma periferia, uma favela, são cortiços, são ocupações. E aí eu fiquei estarrecido, né, de ver tanta mãe grávida com 2, 3 filhos andando na rua com carrinho vazio atrás de comida. Foi uma cena, eu estou pintando uma tela agora com essa imagem. Eu fiquei muito chocado e aí eu comecei a receber cestas. Né? Eu não escolhi, foi um movimento natural. Eu sempre estou envolvido com essas questões aqui. Ao receber alimento, a sexta, a gente virou um ponto. Então, essa tem sido a realidade e essa é uma fotografia do coração da cidade de São Paulo. Todo centro é o coração de sua cidade, né? Como é que o coração de São Paulo está tão adoecido, né? Você entende, assim, geograficamente, né? A periferia, onde ela está em situações extremas na cidade, onde não tem equipamentos de qualidade público, né? Hospital, museu, teatros, escolas, tudo que forma, que cria a cidadania, né? Uma participação. Aqui tem. E essas pessoas, de alguma forma, elas trabalham nesses espaços, né? Aqui a gente está falando da zona cerealista, mercado municipal, a gente está falando da 25 de março, da José Paulino Bom Retiro, da República, a gente está falando dos principais equipamentos culturais da cidade de São Paulo. Né? Essas famílias frequentam escolas, frequentam hospitais do centro. Por isso elas estão aqui, são camelôs, trabalham em serviço informal no centro. E não existe nenhum lugar, porque eu tentei ver, tanto que a gente está distribuindo um tanto de... A gente vai receber 200, segunda, do projeto Cidade Solidária, que não tinha esse mapa, né? A gente criou um mapa que não tinha na cidade. Então, e a gente veio para cá, para essa região, em 2002. A gente estava antes lá na Ladeira da Memória, no hoje Instituto Cultural Capô Bianco, com um projeto via Fomento, o primeiro edital da Lei de Fomento ao Teatro para São Paulo, um projeto sobre as ocupações, cortiços e favelas no centro. E só agora a gente fez uma cartografia, a gente conseguiu chegar nessas famílias. Porque a gente identificava favela, cortiço, mas a gente não entrava, porque não há nenhuma autoestima ali, ninguém se identifica com aquele endereço, ninguém assume, as pessoas, é dificílimo para emprego, né? Um monte de... Então, a gente não conseguia entrar, colocava lá cortiço, favela, e aí agora, sem a cidade aqui, a cidade de estrangeira na região, a gente ficou... Eu moro no bairro, né? Então, ficou quem está no bairro. Então, essas famílias se visibilizaram para a gente. Então, elas acharam engraçado um teatro da comida. Elas que nunca tinham ido, nunca entraram no teatro, né? Porque elas ficam na porta. Então, a ideia é... Esse é o nosso projeto aqui, né? A gente tem criado transversalidade com a saúde, com a justiça, com a assistência social, com a defensoria, com a USP, entendendo a arte, o teatro, que é a nossa ferramenta, cinema. Aqui é a nossa sala de vídeo de cinema. A gente é uma produtora de cinema também, ela é ferramenta para a cidadania. E como somos artistas, isso vai resultar numa obra. Né? Só que a gente decidiu colocar a cidade dentro dos nossos processos. Né? E isso vai resultar, né, numa obra. Já estou escrevendo, agora ficcionalmente, né? Não mais o mapa. Né? A gente terminou as listas, terminou
no mapa tem lá onde a família está, a gente está colocando foto, né? A gente quer criar uma relação afetiva e que essas famílias estejam aqui no teatro, né? Para sempre, né? No sentido de fazer do teatro uma ferramenta de inclusão, elas entenderem isso, né? Então é um momento incrível, apesar da pandemia, né, dos riscos todos que a gente sofre aqui, né? Eu acho que tive o vírus, eu não fui testado, mas tive todos os sintomas, fiquei aqui dentro confinado as 2 semanas também sem muita comunicação e tomei remédios como se tivesse paracetamol, tudo, e melhorei, não foi nada, mas foi horrível. E aí um dia que eu fizer o teste vai aparecer, mas eu acredito que sim. Então, isso com quem está na rua, né? Todos os meus amigos e amigas do Fórum Mundaréu da Luz, da Craco Resiste, do Tem Sentimento, né? Que são coletivos organizados aqui, que estão na rua, trabalhando com moradores de rua, dando alimento, dando água. A gente tá dentro, né? As minhas saídas são para ir e vir para casa e para ir a banco, enfim, eu não tenho me relacionado com a cidade, né? Paula, a gente está falando aí, está correndo o PL 1075, que é para dar um subsídio para a arte, né? Isso afetaria você diretamente ou, de qualquer forma, o governo está te ajudando? Como está sendo isso financeiramente para você? Sim, a aprovação dela vai ser incrível para todo o Brasil. A gente vai poder manter a nossa estrutura aqui. A gente é um teatro independente, né? A gente paga aluguel, paga despesas, tem funcionários, tem... Quer dizer, funcionários, porque não é essa relação de patrão e empregado, mas tem produtores, tem... Então, a gente continua ativo. A gente está vivendo de um fundo de caixa que a gente fez no ano passado para um projeto que está acontecendo agora, nesse momento, né? E porque não tem, a gente não abriu diálogo durante toda essa gestão com a Secretaria de Cultura aí, com essa via lei do fomento, mas a gente acabou, quarta-feira saiu o resultado, a gente não foi contemplado. Entraram vários grupos pela primeira vez. A lei de fomento, para quem não sabe, é uma lei que foi criada em 2002 para projetos, para grupos de teatro em continuidade. A gente está aqui na região há 18 anos, nessa rua quase 9. Via fomento, a gente reformou essa praça com a Secretaria de Direitos Humanos, aqui na frente com a Secretaria de Urbanismo. Então, a interferência era para além do teatro na cidade. E o Teatro Comune, que tem na figura do senhor Marim, diretor ali, é uma pessoa que tem feito um desserviço à história do teatro em São Paulo, que ele conseguiu embargar 3 vezes o fomento, que não saiu, 3 semestres, isso representa por mês em torno de 8, 9 milhões por semestre. No total, são 16 ou 18 milhões, que é um dia da virada cultural, e isso atinge 30 projetos da cidade de São Paulo durante um ano, é semestral o fomento. Numa briga com a Cooperativa Paulista, porque toda cooperativa pode, a gente já foi da cooperativa, hoje a gente é uma produtora de cinema, é uma companhia que tem uma empresa, e a gente saiu tem 5 anos, pela natureza do projeto, como ele foi se dando, o nosso. E a cooperativa tem mais de 2 mil grupos, né? Uma forma legal isso, está na nossa Constituição, enfim, ela pode entrar em qualquer edital com um único CNPJ, com vários projetos. O Marinho conseguiu barrar isso, que só poderia se inscrever por CNPJ. Então, ele conseguiu dessa vez, ele não foi aprovado, porque ele conseguiu, dessa vez, passar a comissão dele para voto. Então, todos os grupos que tomaram a frente na esquerda, na militância, durante os últimos anos, não entraram. E que são grupos históricos, a gente teve 10 editais do fomento, né? E entraram grupos que nunca receberam, como a Munguzá, como Sátiros, que tem uma outra pegada aqui. Como tem esses grupos? Tem que brigar para ter mais verba para que novos entrem, né? Então, nós não entramos. Foi uma coisa assim que tirou o tapete, porque a gente está abrindo um projeto com a Amazônia. Esse projeto a gente está abrindo uma sede, um projeto muito bem escrito. Eu acabei de ganhar em dezembro o prêmio da Lespe em Direitos Humanos, a companhia reconhecida pela sua trajetória, e a gente depende do fomento, né? Então, a gente terminou um projeto, fez prestação de contas, a gente estava apto e entramos. Então, não fomos aprovados, saiu. E são grupos incríveis, somos todos de teatro, né? Só que, digamos assim, quem menos assumiu uma posição política e nunca pegou o fomento, pegou agora. É que é muito estranho, né? A gente entender o nosso impacto na cidade e tal, e a gente entrar com um projeto que a gente tem uma avaliação dele, da importância dele, e esse projeto
ele ser indeferido. Então, assim, a gente está vivendo um momento muito difícil no país, né? E São Paulo, há 5 anos atrás, a gente se alinhou agora, governo federal, municipal e estadual, com a direita que aí está posta, né? Porque o Covas, com o Dória e o Bolsonaro, eles são a mesma pessoa. Porque como é que pode a cidade que não para de crescer o número de mortandagem, esse cara liberar agora o comércio? E não é parcial, né? Então, a gente está vivendo um momento que essa PL que você citou, ela é importante para dar resistência à cultura, porque, ao mesmo tempo, é a cultura que vai realinhar o país, né? Porque a cultura é a expressão humana, ela provoca humanidades. Então, eu não tenho a menor dúvida, até porque a gente tem sempre trabalhado com a saúde, assistência social, que a cultura vai ser ferramenta fundamental para construir o país. Eu sou otimista, apesar de tudo. Eu acho que, infelizmente, esse contexto do país com Bolsonaro e o vírus, a pandemia, foi uma falta de sorte do Brasil incrível, assim, mas necessária, eu acho, para que a gente consiga avaliar em onde a gente estava, onde a gente está e o que acontece quando a gente desrespeita a democracia, como foi o golpe que foi dado, que é reconhecido como um golpe e que fez a gente entregar o país e os projetos sociais. Imagina essa pandemia, a gente aqui com os médicos de Cuba, com todos os projetos sociais que tinha, a gente não ia ter, a gente já está como a Argentina, como muito menos mortes, né? Então, é tudo como agora, né? Soltar bomba, o Dória ia ficar soltando bomba aqui na Cracolândia, em plena pandemia, isso é muito desumano, porque a bomba, ela chega até a casa dessas famílias que a gente está assistindo com comida agora, que são os cortiços ali no entorno, as favelas, chega a fumaça aqui no teatro. Então, assim, como é que alguém... Tem mães que amamentam ali, tem mães que moram, tipo esse espaço aqui, moram 12 pessoas. Por isso que está muito legal elas receberem essa caixa Nutrição para Imaginação, porque imagina o que é ter essas crianças dentro de casa, sem nenhum tipo de auxílio, que as famílias não têm auxílio. E como é que estão essas crianças nessas famílias, porque também não tem escola, porque não tem internet, né? Então, assim, é muito desumano o que está acontecendo no Brasil e em São Paulo, né? O que o Covas está fazendo aqui, o Dória... É chocante, assim, sabe? Mesmo posando com ações humanitárias que não são de verdade, enfim. Então, eu estou podendo presenciar isso, né? Estou podendo ver, estou escrevendo, estou produzindo uma forma de denunciar, né? Porque a cidade precisa pautar a Cracolândia aí nessa eleição para a prefeitura, né? Porque, imagina, fora eu nem falei da Cracolândia, que é soltar uma bomba e o usuário se dispersar cidade em plena pandemia, né? Nem que isso para mim é incalculável, né? Isso é um crime, né? Isso, quem faz isso tem que responder um dia no tribunal por esses crimes, por falta de direitos humanos, né? Então, essa é a região onde eu tô, né? Que ela não é nada light, não é nada tranquila, mas eu fiz disso um ativismo político, né? Eu não teria como não estar aqui nesse momento. Porque eu sempre estive, né? Algumas pessoas falam, poxa, mas por que você está aí? Eu falei, eu sempre fiz, né? Eu moro aqui, o que seria não natural era eu estar na minha casa. Enquanto que a gente aqui poderia, como está, né, atuando e estar ajudando. Imagina essas 1000 famílias que estão recebendo cestas. Hoje foi dia que muitas vieram aqui tocar a campainha para confirmar, vai ter semana que vem, porque elas recebem por zap agora a hora marcada no dia para entrega. Eu queria até fazer um apelo, que a gente já fechou as cestas todas, mas a gente precisa de voluntários e voluntárias para nos ajudarem a distribuir. É uma ação incrível, tem toda a proteção, temos máscaras de acetato, máscara de pano, álcool gel, luva. É de manhã de 10 a 1 e de tarde de 3 às 6. São 100 famílias por período. A gente distribui na porta, cada uma vem a cada 5 minutos, né? Por isso que tem esse montante. E duas, aliás, a cada 5 minutos, agora que aumentou para 100. E a gente está precisando, a gente não tem bastante voluntários ainda e voluntárias. Na página do pessoal do Faroeste, no Face, como no site, tem lá o contato, que é pessoaldofaroeste@gmail.com. É só falar, eu quero participar, e no site e no pessoal do Faroeste, tem lá os dias e horários dessas ações. Assim, eu acho que quem vem para cá sai muito tocado, assim, muito modificado essa oportunidade de ver e poder trocar com numa ação humanitária, né? Eu acho que o mundo vai ter que se repensar.
Porque o que está acontecendo no Brasil, ao mesmo tempo, é incrível. A gente vê uma rede de solidariedade, a gente vê uma rede plantada de humanidades, de ação social. Uma coisa é um movimento social no Brasil, que é incrível, e a gente está vendo também que tem ação social, que é individual, que são grupos formados ali para ajudar. Paulo, você falando sobre o quanto o mundo vai ter que se repensar, repensar suas atitudes, repensar a humanidade em si, e eu puxo até um pouco mais para a nossa economia, que a gente já chegou o capitalismo está próximo do seu colapso mesmo, né? Existem muitas pessoas passando fome para que pouquíssimas pessoas esbanjem muito dinheiro, e é muito dinheiro. Então é isso, pessoal. Obrigada por ter assistido a gente até aqui. Se inscreva no nosso canal, curta o vídeo e compartilha para todo mundo. E também tem nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo @alberg72. Até mais, pessoal. Tchau! Tchau.